lascados. Muito lascados aqui no Tapa na Terra. Aqui do YouTube, ok? Estamos de volta com um gameplay de Final Fantasy VI! Ah, eu não lembro o que eu fiz, o que eu deixei de fazer, mas eu... É isso, vamos seguir só. Eu tomei um susto. Agora eu lembrei. Semana passada nós descobrimos a cidade dos Guerreiros Magos e a gente decidiu vir pra essa montanha. Porque é possível que os Aspers estejam aqui. A Helm vai ficar me seguindo. Mas não adianta nada a gente... Viu? A gente voltar e ir atrás dela. Não adianta absolutamente nada mesmo. Eu vim até aqui com gameplay que não gravou. Não acredito! Começamos bem. Não posso acreditar. As estátuas. As estátuas? Estou vendo uma letra esculpida nas costas dessas estátuas. Diga, velho, o que mais você sabe sobre elas? Elas literalmente criaram a magia como a conhecemos. Tô te olhando, hein? Tô de olho em você, Han. Então, elas são as deusas da magia? Pode-se dizer que sim. Eu posso sentir o seu poder. Começou as baitolagens que nem a Ares. As estátuas são a fonte de toda a energia. Dizem que os Aspers fizeram essas imagens e as guardaram num lugar muito especial. Aqui. Elas representam o poder além de toda a compreensão. Os Aspers com certeza vieram para essa ilha em busca desse grande poder mágico. Diga, velhinho. O que aconteceu com as deusas de pedra? Diz a lenda que foram escondidas em algum lugar fora do alcance humano. Eu diria que estão além do portão selado. Mas elas não estão aqui? Onde? Será que a barreira que protege o portão é gerada por essas estátuas? Uau, que história! Se os Aspers forem atraídos pelas estátuas, eles devem estar em algum lugar por aqui. Vamos dar uma olhada. Ok. A origem da magia. Três deusas foram banidas para cá. Não demorou para que começarem a brigar, criando uma guerra terrível. Os humanos que caíram no fogo cruzado foram transformados em Aspers e usados como máquinas vivas de guerra. Os Aspers criaram as estátuas como símbolo da promessa de deixar as deusas descansarem em paz. Os Aspers juraram evitar abusos ao poder das deusas. As deusas finalmente se deram conta de que era um motivo de piada entre os que as tinham banido. Num raro momento de concórdia, elas resolveram sensatas fechar-se totalmente para o mundo. Com a pouca energia que lhes restava, deram aos Aspers seu livre-arbítrio e se transformaram em pedra. Seu último pedido foi o de que os Aspers as mantivessem seladas por toda a eternidade. Ah, isso vai dar um ruim. Pode sambar no corpo do Loki, por favor? Eu não lembro. Eu nunca lembro minhas vozes, cara. Vocês vão entender qual a diferença das minhas vozes no gameplay de Final Fantasy VII de amanhã. Por isso não deixem de assistir o gameplay de Final Fantasy VII de amanhã. Essas estátuas brilhantes são todas minhas. O Siegfried vai ficar impressionado. Oh, estão brilhando. Elas são lindas. Ei, ô, dos braços. Você nunca aprende? Ah, bem, sempre disseram que eu era meio lento pra aprender, mas como bem rápido. Não gosto de ver essa iluminação. Nossa, parece uma lente amarela. Tem aí mais vidas do que braço. Nossa, deixa essas lentes amarelas. Agora, o que eu faço? O que tem isso? Será que ele tem? Tá lá dando mapa? Tem meio pista aqui, tem bicho? Acho que não, hein? Pois é, achei
Então pode ser que ele tenha também coisas fora do inglês. Será que ele está ouvindo? Que é ele? Dia do raio do inglês. Não tem mais jeito de programa. O que eu posso fazer é usar carne seca! Carne seca é gostosa. Especialmente com mandioca. Por que o raio do... Ah, por que o raio 2 do Loki tira tão pouco? E fraque! Eu tenho isso, então vamos fazer o seguinte. O Loki vai ficar na cura. A Terra vai ficar atacando. E se ninguém me lembra, ele cria uma barreira de magia. Se não, ó, blá blá blá. Ah, eu venho aqui. Oh, fuck you, fuck you, fuck you. Apesar de não gostar do Lutros porque ele é mau, ele é um vilão muito engraçado. E eu queria ter o Lutros como deve ser do Final Fantasy 13. E eu quero que chegue logo o pack novo do Final Fantasy 14 porque tem um Lutros. Ah, acho que vou ver alguma coisa interessante. Oh, calma. Nossa, parece que a Terra tá pelada. Ai caramba, eu não sei o que costume que ele tem de remédio. Ah, não sei o que, deixa eu experimentar. Que cura! Tontura! Deixa eu experimentar. Por que tá dando remédio? Se bem que remédio branco, tipo, né? Sei lá, cara, vou dar qualquer coisa pra ela. Fica melhor. Melhor até. Ai, tem uns lascados. Muito lascados, alguém não tá pra terra. Calma. Usa tudo na Terra, pelo amor de Deus. A gente precisa tirar ela desse estado. Dona, você não tá sendo cura. Obrigada. Vou bater nela. Tá, calma. Tá, calma um pouquinho, Pia. Não está sendo um incômodo. Foi mal. Ajuda na cara. Ah! Vovó! Estou aqui! Help me! Eu não mandei você ficar em casa! Eu não podia perder a chance de treinar minha pintura. Diga, docinho, qual é o seu nome? Como ousa? Eu sou outros. What? Homie, outros, o que acham que estão fazendo? O que acham que estão fazendo? Eu preciso mostrar minha mãozinha na tela. Ei, Out! Por que não posa pra mim? Eu sou suas nega. Eu sou um dos seus amiguinhos. Não fale comigo se eu for, como se eu fosse. Não quero retrato nenhum. Esqueça. Agora eu não quero mais pintar. Mas tudo bem. Agora vou me jogar nesse... What? Penhasco? Desfiladeiro? O que ela falou? Não, você não pode fazer isso. Como se atreve a contrariar uma garotinha? Não vou perdoá-lo se você magoá-la. Ah, então, o que você quer que eu faça? Peça a ela para pintar um retrato seu. Quem sabe ela até te deixe mais bonitinho. Não seja tão desalmado.
Caraca! Ah, tá bom! O tio Wuchi quer muito que você faça um retrato dele. Cara, agora sim, eu comecei a gostar mais ainda do Outros. Você vai adorar. Volte agora mesmo! Como é possível? Eu sou um povo estúpido. Ah, eu me salvou do Outros, cara! Que louco! Ei, vocês me viram? Eu fui ótima. Eu não sou mais útil que o velhinho? Velhinho? Acho que não tem problema em você vir junto. Tá bom. Já que insiste. Assim é melhor. Yay! Temos a Helm para o nosso grupo. Vamos ver aqui. Chocobo Brush. Imagino que seja um pincel feito com penas de chocobo. Tomara que na próxima parte tenha um save point. Ei! Calma. What the fuck is this? Ah! Holy shit. É minha curiosidade. Aí só falta ter caído no lugar que é a saída. Vamos lá. Esper. Ei, são espers. Quem são vocês? Quantas cores? Eu não achava que eles pareciam tão... Vovô, pegue a Helm e se mande daqui. Ixi. O que foi? Eu estou sentindo um poder mágico imenso na Terra. Isso me assusta. Será que ela vai sair voando de novo? Você é diferente. Você irradia um poder familiar. Sim. Vocês são os aspas que saíram do portão selado? Temos como regra a proibição de visitar seu mundo. Alguns de nós se juntaram perto do portão, pensando em como salvar os aspas que tinham sido raptados. Foi pura coincidência que Terra tenha aparecido naquele momento. Eu senti sua presença através do portão. Disparamos assim que Terra abriu o portão. Mas uma vez neste mundo, perdemos o controle de nossos poderes. Destruímos totalmente uma cidade e matamos alguns inocentes. Aconteceu mesmo comigo. Perdi todo o controle do meu poder. Seu mundo
Seu mundo deve ter alguma coisa que lhes permite focalizar seu poder de modo diferente. Vocês precisam tomar cuidado quando estiverem aqui. Lamentamos muito ter causado a vocês, humanos, tanto sofrimento e dor. São águas passadas. O Império parece querer fazer a paz com vocês. Se não querem vir conosco, eu pensei que ia falar vir fazer as pazes. Só que, tipo, tá bom. Eles nos perdoariam assim tão fácil? Ai, cara. Eu não confio no Império ainda. Vamos para Tamassa. Conversar com o General Lau. Certo. General Lau? Loki, vocês voltaram e fizeram os Espers compreender o nosso desejo de paz. Eu sou o General Lau. Pode me dizer seu nome? Eu sou Yura. O que fizemos ao seu povo foi indesculpável. Acho que essa não é a hora ou lugar para pedir seu perdão, mas... Não diga mais nada. Não é nós que lhes devemos desculpas. Cobiçávamos o seu poder. Chegamos muito perto de repetir a Guerra dos Might. Devemos deixar tudo isso para trás. Vamos. Acho que a nossa parte acabou. Eu, por mim, quero um pouco de paz e sossego. Vamos voltar para o Vector. Só isso. Por favor, não fale mais nada. Tá muito quente aqui, vovô. Crianças. Como ele fugiu da cadeia? Que barulho são? Que tá um pouco de caos, Maditec? Jesus Christ. Kefka, o que está fazendo? São ordens do Imperador! Devo entregar os restos Mad City destes Vespers à Sua Excelência. Observe um caminhão de Mad City. Idiotas! Não importa como vai ficar essa cidadezinha patética. Fogo nela! Quer ficar, não? Silêncio! Nossa, a Helm voou longe, cara. Kefka, onde está sua honra? Não vou permitir isso. Eu vou jogar com o Léo? Eu posso quebrar? Ou ele tem que morrer?
Léo, sempre o soldado leal. Onde você está, Kefka? Vanessa! Imperador Gestal! Preciso de você aqui! Léo? Meu senhor? Sinto muito por ter enganado até você, Léo. Meu objetivo era juntar mais de Cities e ficar mais poderoso. Por favor, compreenda. Mas, Imperador, eu sabia que não podia enganar esse cara. Não diga mais nada. Entendo como se sente. Isso mesmo! O que temos de fazer agora é juntar mais de Cities. Mas, meu senhor, por que motivo lutei tanto? Léo? Creio que um repouso longo e agradável lhe fará muito bem. Muito longo. Então, acha que me acertou? Aquilo era só minha sombra. Gostou do meu gestal? Eu devia ter sido ator. Bem, general. Você vai ficar bonito no caixão. Cale-se, Kefka. Eu vou... Oh, está me ameaçando! Quanta brutalidade! Direi ao seu senhor que tive que eliminar um traidor. Ódio, ódio, ódio! Sim, eu sinto um incrível poder mágico aqui e agora. Onda após onda de puro poder mágico. Coxinhas! Cara, o que tá acontecendo? Ai, ai. Jesus, esperem, vamos ajudar. Depressa. Vamos logo. Não sei quem tá falando, não sei o que eu faço. Ai, caraca. Ai, pirosca. Eu diria que vocês estão muito nervosos, meninos e meninas, e todo o resto. Ah, lembrem de algum dia eu mostrar a vocês minha coleção de mantis hits. Acho que vão reconhecer muita gente. E agora, as mantis hits! Primeiro, vamos neutralizar seus poderes. Esperzinhos, venham pra mim. Jesus. Hã? Querem me encarar? Muito bem, estou esperando. Só achava que podia me vencer?
Incrível! E agora, queridas Majesty, venham e ajudem-me a construir um império de um império mágico de Kefka! Oh, elas são quentes ao contato. Pelos tesouros. Essa voz aqui é ficar doida. Que ridículo! Eu não achava que eram tão fracotes. Chegou a hora de acabar com isso. Já tenho bastante magicite, pelo menos por enquanto. Isso é até eu consigo atravessar o seu querido portão selado. Isso é inaceitável! Jesus. General Léo. As pessoas só parecem querer poder, elas querem mesmo ser como eu. E eu queria aprender tanto com você. Interceptor? Interceptor? Como se machucou tanto? Meu Deus, Shadow! Não perdemos só Léo, o Shadow também, maldito império. Isso vai ter que servir. Ele era tão gentil. Eu vou com vocês. Agora fiquei preocupado com o Edgar e os outros. Eu tô preocupada com o Shadow! Dane-se o resto! Será que eles estão seguros? Oh God, Edgar, calça bem, então! Ah, menos mal. Fomos enganados, o Império é um mentiroso. O Imperador é um mentiroso. Graças a Edgar, fugimos até que uma desgraça pudesse acontecer. Ah, bom trabalho, Edgar. Me aproximei da moça que não servia o chá. Não demorou muito e ela entregou o plano todo. Seu mulherengo serviu de alguma coisa? Então já era hora de você faturar, hein? Vá lavar a boca com sabão. A dama aos presentes. Fui um perfeito cavalheiro. O general Léo se foi. Kefka o matou. Sir Léo! Morto? Que desperdício! Ele era o maior dos soldados imperiais. Esse é o problema. Ele era o maior dos soldados imperiais. E foi... Precisamos pensar nossos planos. Vamos voltar para o barco. Posso acompanhá-los? Quem é você? Ele é um dos habitantes dessa cidade. Ele é descendente dos guerreiros magos. Acho que ele pode nos ajudar muito. É de se esperar que o Império demonstre logo a extensão de sua nova força. Eu também vou! Não, acho que não. Ah, tá. Lugar de criança em casa. Cadê o Gal? O quê? O que esse professor de aeróbica tá falando? Garotinha atrevida. Vou pintar o seu retrato. Não, não, pare! Tá bom. Já que insiste... Assim é melhor. Vamos. E o Gal? Galera, cadê o Gal? O que foi, paquerador? Quantos anos você tem?
Mas por quê? Eu também vou. Você virou uma mulher rápido demais. Droga, Edgar. Pegue leve, tá? Não era essa o coisa que eu vi. Tô com um nó na mente. Bem, Muggles, e é isso. Então, a gente... Eu sei de dois membros que ainda faltam pra nossa party. Eu quero encontrar o Shadow ainda e tudo mais. Então, próximo gameplay, a gente vai seguir a história. Espero que tenham gostado. Não deixem de deixar o seu joinha aqui embaixo, comentar o que você achou e compartilhar esse vídeo com um amigo. Beijinhos, tchau, tchau.